find my soul. Told her I had to go. And I know it ain't pretty when our hearts get broke. O que você acha de ter essa bergera aqui na sua casa? Pois é, ela está aqui na Estofaria Venturini. A Estofaria Venturini, que é especializada em bergère, não é? É, Joyce? Mesmo. Vocês fazem bergère sob medida, o tamanho que a pessoa quer, não giratória é? Também. De toda a cor que quiser. Só para ter uma ideia, que essas duas aqui o cliente veio, encomendou e já está levando. Teve mais outro par que foi semana passada a mesma coisa, e essa semana já tem mais. E aqui tá sempre saindo bergera pronta sempre entrega, sempre não é? Bergera pronta então entrega. Se você quiser uma bergera, está procurando uma bergera de couro, em capitonê, clássica, chiquérrima, o lugar é aqui na Estofaria Venturini, porque aqui a gente encontra elas a pronta entrega. Mas se você quiser um modelo especial, numa medida especial, também dá pra pedir também encomendar, fizemos. Não é, Jair? A gente tá fazendo muita bergera, sim. Bastante. Pois é, e capitonê aqui, né, Jair? Capitonê aqui. Vocês são não, especialistas em capitonê, né? Mas claro que a Estofaria Venturini não é só couro, gente. A Estofaria Venturini trabalha muito com couro, sabe trabalhar muito com couro, porque tu tem que saber trabalhar com couro, não é, Jair? É verdade. Mas também trabalha com tecidos. Você não precisa comprar, ir atrás do tecido para mandar forrar aqui. Aqui eles têm todo tipo de tecido já para você escolher. Tem sofás prontos, você pode renovar o seu sofá também. Você pode fazer um sofá sob medida, no modelo que você quiser, que a Estofaria Venturini faz do pode. Zero. Então, ó, venha você também aqui trazer o seu móvel, renovar o seu móvel, restaurar o seu móvel, porque eles também trabalham com restauro de móveis na Estofaria Venturini. A Estofaria Venturini, que é a preferida dos arquitetos, dos decoradores e a minha, ó, porque eu amo a Estofaria Venturini, amo o trabalho deles, o comprometimento. E a Estofaria Venturini fica aqui na Miguel Tostes, entre a Casimiro de Abreu e a Vasco da Gama. Mas se você não puder vir até aqui, ó, telefona, manda um WhatsApp que a Joyce vai até eu você. Eu vou até lá.